7 de setembro se aproxima. Tá joia? Preparo já no ensaio. Ó, dia 7 de setembro e dia 27, aniversário da cidade de Cacimba De Dentro, viu? Dia 27 de setembro, pessoal. Abraço a todos, fiquem com Deus. Se gostou do vídeo, já deixa aquele like lá maroto pra gente.